Comprei a televisão e tirei da caixa junto com a minha esposa, né? Pra colocar os pezinhos, pra colocá-la no local. E no que eu fui suspender ela aqui pra colocar o pé, eu notei que essa parte aqui tá meio frouxa, ó. Não tá encaixada direito a televisão. Aqui. Não era pra estar assim, ó. Vamos esperar que, ó, aqui não tem, aqui não, aqui ó, tá certinho. Agora aqui, ó, aqui tá mais ainda, ó. É no meio. Espero que essa televisão não tenha sido aberta. Um rapaz trouxe ela sozinha. O cara que veio entregar ficou na direção. Um só pegou pra trazer, eu não estava aqui. Ela tem umas marquinhas de dedo. Espero que também não seja monstruário, né? Bem pouquinhas. Talvez foi limpa, né? Não sei se dá pra ver, ó. Uma aqui, outra aqui, outra aqui, né? Espero que não seja monstruário e tenha sido limpa. Eu já trabalhei em loja, eu sei como é que o pessoal faz, né? Não fica 100% limpo. E o que tá me preocupando é essa parte aqui, no meio, com esse barulho, né? Deixa eu ver se dá pra colocar a luz aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Lá pra cima não tá. Tá bem pregado. Aqui é como se não tivesse parafusado pregado. Vamos ver do outro lado se tá assim também. Lateral, não. Esse lado não está. Na frente. Opa. Aqui, ó. Parece que não tá colado também. Esse barulhinho não era pra estar assim. Ela era pra estar justinha. Eu tenho uma de 55 polegadas ali que nunca foi aberta. E não é assim. Vamos ver aqui atrás. Só vi isso porque eu fui suspender a lateral para colocar o pé, né? Aí eu vi que estava dessa forma. É aquela parte ali e ali. Ali menos, ali tá fazendo muito barulho. Eu ainda vou testar, vamos ver. Qualquer coisa eu vou devolver, porque eu estou pagando caro na televisão e eu não quero com defeito. Eu quero um produto novo, 100% em condições. Se eu quiser uma coisa usada, mais ou menos, eu vou e compro usado.